Nós estamos acostumados a vê-lo assim, sorrindo, se divertindo, com truques de mágicas e fazendo a alegria da galera. Porém, neste ano, justo na semana em que comemoramos o Dia do Palhaço, o nosso querido Risadinha chegou com um semblante bem diferente. É triste, mas é a pura realidade. Por que o palhaço triste? Porque o palhaço ele traz alegria. Mas, infelizmente, hoje o palhaço está triste porque está sem público, sem criança, porque chegou a pandemia, 40 anos de estrada, e é o primeiro ano que o palhaço vai passar sem fazer nenhuma atividade para as crianças. Isso é muito triste para o profissional que sempre trouxe para as crianças alegria. Não está sendo fácil ficar longe do público, mas infelizmente o momento não é para brincadeiras. Porém, para a alegria do palhaço, a história de vida dele, que fez tanto pelas crianças da cidade, vai se tornar um grande projeto. Tem duas professoras que estão aí fazendo um projeto na rede municipal e na rede estadual para o ano que vem. Já estão começando agora, em homenagem ao Dia do Palhaço, fazendo aí uma biografia, contando a história do palhaço Risadinha. Isso tá, já está chegando nas escolas e as professoras querem trabalhar esse momento tão especial aí com as crianças, para mostrar para as crianças, para essas futuras gerações que estão chegando aí, a importância do palhaço e também, principalmente, a importância desse projeto que o Risadinha tem de prevenção às drogas. A torcida agora é para que a vacina chegue logo, para que palhaço e público voltem a se divertir juntos e assim possam comemorar o Dia do Palhaço com grande alegria. Ô, meu irmão, todo mundo que tem fé em Deus, dias melhores virão. E eu tenho certeza que o ano que vem, se Deus quiser, vai chegar essa vacina e as coisas vão voltar tudo ao normal. E tem mais, tá?